que a gente vai falar aqui hoje? Vamos falar um pouquinho sobre Big Data, né? Um assunto que está super em voga, todo mundo fala sobre isso, é comentado, publicado, todo mundo comenta sobre o assunto. Mas a gente ainda tem um pouquinho de necessidade de sedimentar o assunto na cabeça das pessoas. A gente percebe muita coisa, assim, muita coisa sendo tratada como Big Data. Então, a gente vai começar a palestra falando um pouquinho sobre o que é mesmo Big Data, por que a gente está tendo necessidade de conhecer esse assunto agora, por que ele apareceu. Vamos tentar falar um pouquinho de história, ver a evolução de como é que foi o processamento de dados aí e por que a gente chegou nesse problema agora que a gente está tendo que resolver. A gente vai falar um pouquinho de tecnologias, então, tentar detalhar um pouco sobre o que são esses bancos de dados de documento, o que são esses bancos de dados de chave-valor, banco de dados de grafo. A gente tem várias modalidades aí do assunto Big Data. E, finalmente, a gente vai chegar em algumas conclusões. A parte de conclusões é breve, eu vou tentar desenvolver bem o assunto durante a própria palestra. E, eventualmente, se vocês tiverem dúvidas, fiquem à vontade, quiserem perguntar alguma coisa durante a apresentação, podem levantar a mão, a gente para e conversa. Eu trabalho no UOL, há bastante tempo. Trabalho especificamente na parte do UOL Host agora. Então eu foco em produtos como Cloud Computing, etc. Mas a gente aqui não vai trazer nenhuma coisa que seja específica do UOL ou uma coisa específica dos produtos que a gente tem. A gente vai procurar falar realmente de conceito, tentar sedimentar um pouco mais o conceito de Big Data. Então vamos lá. Como é que essa história de armazenamento de dados começou, né? Como é que a gente chegou no momento que a gente tem hoje? Lá na década de 50, 60, começou a aparecer a necessidade de armazenar uma quantidade de dados bem grande. Bem grande é um conceito variável, né? Então hoje a gente fala Big Data, mas em 1950, um disco de 3.75 MB era uma quantidade enorme de informação. Então, isso aqui é um HD chamado IBM 350, ele era o disco rígido de um computador que se chamava Ramac 305. Enfim, ele tinha discos de 24 polegadas, né, então eram tambores de armazenamento de dados. Ele girava 1200 RPM, então os próprios mecanismos que a gente tinha dentro dessa caixa para permitir a leitura e gravação dos dados não permitia que ele tivesse uma velocidade maior que isso, então isso limitava muito a própria taxa de transferência dele. Então ele transferia 8800 caracteres por segundo. Hoje um modem 3G tem muito mais que isso. Hoje qualquer HD tem infinitas vezes mais que isso. Essa caixa inteira que tinha que ser transportada por avião suportava 3.75 megabytes. Ao custo de $53.400 por mega. Então, o quanto você tinha que pagar para armazenar 1 mega de informação era uma quantidade absurda. A gente não pode esquecer que eu estou falando só do HD aqui. Eu não estou falando do computador inteiro, que chegava em somas muito maiores. Se a gente avançar 50 anos, o que, convenhamos, não é tanto tempo assim, na última CES em Las Vegas, a Kingston lançou o HyperX. É um thumb drive de 1 terabyte. Ele é USB 3.0, transfere 30 milhões de caracteres por segundo, ao invés dos 8.800 do disco anterior, a um custo de $0.0017 por megabyte. Quer dizer, a gente saiu em 50 anos a gente mudou completamente o cenário quando a gente está falando de armazenamento de dados. A gente evoluiu exponencialmente ao longo dessas décadas aí, a chegar a um ponto em que a pessoa leva no bolso 1 terabyte de informação. Isso tem consequências enormes para quem tem que trabalhar os dados e para quem tem que gerenciar os dados. Isso tem consequências enormes para quem quer transformar o dado que está gravado ali numa informação valiosa, em algo que seja apresentado, vendido, utilizado. E se a gente pegar ao longo do tempo, ao longo das últimas décadas, mantendo desde 1950 até os dias de hoje, a gente vê uma queda linear e contínua no valor que você paga para cada megabyte. Então, isso é uma tendência contínua e a gente não vê onde isso vai parar. Isso deve continuar ainda ao longo do tempo. A gente não vê sinais de desaceleração no valor que a gente paga por megabyte. Então, aonde isso vai chegar? Hoje é 1 tera do nosso bolso. Será que daqui a pouco vai ser 1 peta? 2 peta? Enfim, onde é que a gente vai chegar com isso? E quais são as consequências desse barateamento do custo da informação para a nossa realidade, como desenvolvedores, como analistas,
como, enfim, como desenvolvedores de sistemas, qual é o impacto que a gente vai ter e como é que a gente vai resolver esse problema dessa sobrecarga enorme de informação que a gente vai ter. 90% dos dados que a gente tem atualmente no mundo, 90% dos dados que a gente tem armazenados, foram criados apenas nos últimos 2 anos. Então, a gente vê um crescimento quase que exponencial aí na quantidade de informação que a gente está guardando. Como é que a gente vai consumir essa informação? Apenas em 2011, a gente criou no mundo 1.8 zettabytes. 1.8 zettabytes é 1 bilhão e 800 milhões de teras. Então, é 1 bilhão e 800 milhões de thumb drives, daquele que eu mostrei ainda há pouco, que tem uma quantidade absurda, se a gente for pensar na evolução disso, apenas em 2011. A gente não tem dados atualizados em relação a 2012, mas imagine que deve ter sido uma quantidade muito maior. Esses dados ainda estão sendo coletados. Depois eu vou publicar a palestra online, tem o link para a fonte de todas essas informações. Então, se vocês quiserem consultar depois para verificar exatamente em que contexto as informações foram coletadas ou foram quantificadas, vocês têm os links depois para olhar. Aí eu procurei duas, eu fiquei um pouco assim, bom, como é que eu vou achar o que é o conceito de Big Data, né? Como é que eu vou entender o que o pessoal está chamando isso na internet? Bom, eu fui no Twitter e comecei a procurar algumas pessoas na minha timeline que de uma maneira ou de outra tinham publicado alguma coisa sobre dados ou Big Data. O Dr. Ed Boraski vamos dizer, um cientista da informação, ele tem um monte de artigos legais, ele tem uma pegada bem interessante sobre o assunto, e ele fala que o dado é que nem carvão, é o novo carvão, né? É abundante, ou seja, a gente tem muito. Ele é sujo, então a gente tem que conseguir limpar essa informação para extrair algum dado novo. E ele é difícil de minerar, ele é difícil de ser extraído. Um outro approach um pouco mais cômico, mas por incrível que pareça faz sentido, é do DevOps Borat, que ele fala o seguinte: Big Data é qualquer coisa que crasha o Excel, né? Obviamente é uma piada, é uma maneira cômica de analisar a coisa. Mas eu vou tentar mostrar daqui a pouco que não está muito longe da verdade. A gente tem um problema hoje que é a ausência de ferramentas para processar os dados. E as ferramentas que tem hoje, as ferramentas tradicionais, as ferramentas que a gente usou aí ao longo dos 10, 15, 20 anos, elas não suportam mais a quantidade de dados que a gente está tendo que lidar. A gente vai falar um pouquinho sobre isso daqui a pouco, vamos tentar entender como é que a gente resolve esse problema. E uma coisa importante que a gente tem que entender é que quando a gente fala Big Data, às vezes o termo ele confunde um pouco as pessoas, porque não se trata apenas de quantidade. A gente não está falando só de petas, teras, zetas, exas ou algo do tipo. Existem outros fatores que complicam bastante a análise desses dados. Tradicionalmente, os dados eram organizados em esquemas que a gente conhecia. A gente sabia exatamente como é que ia vir o dado, quais eram os campos, qual era o tipo de campo, qual era o tamanho do campo. Eu tinha restrições muito claras do que eu podia inserir no banco de dados, o que eu podia extrair do banco de dados. E se eu quisesse mudar isso, era todo um trabalho de alterar a estrutura da informação que tinha armazenado para conseguir fazer isso. Não era uma coisa simples. Isso me dava muita segurança, isso me dava muita certeza de como é que eu ia resolver esse problema. Então, para quem é desenvolvedor, a gente, ou é AD ou a DBA, a gente tinha uma coisa muito clara, né? Olha, o banco de dados, ele tem essas tabelas, cada coluna tem um tipo, e cada tipo, eu sei como é que eu vou extrair, o tamanho máximo, o que eu vou botar, o que eu vou tirar. Era muito fácil de entender como é que eu lidava com os dados. Mas hoje, a gente está chegando num cenário em que os dados são muito pouco uniformes. A gente não tem mais tanta certeza de como é que o dado vai vir. Eu não tenho mais tanta garantia de como é que esse dado vai ser apresentado para mim, o que eu vou guardar, ou quando eu extrair, o que eu vou receber. Então a gente começou a ter uma série de outros tipos de banco de dados que começam a aparecer e uma série de outras maneiras de armazenar os dados e extrair os dados. Então, todas aquelas certezas que eu tinha que, olha, eu vou fazer uma query, eu vou escrever uma query, seja para atualizar, seja para inserir, seja para extrair, e eu sei exatamente o que vai vir, começa a cair por terra.
porque eu estou tendo que lidar com informações diversas, eu estou tendo que lidar com informações pouco uniformes, ou até não uniformes, com uniformidade nenhuma. Como é que eu vou conseguir lidar com isso? Os dados, tradicionalmente, eles eram gerados por computadores. Então, bom, eu sabia exatamente que quem gerou aquilo foi uma máquina. Seja um mainframe, seja um servidor, seja um HD, mas eu sei que, bom, eu sei exatamente se aqui vai ter algum tipo de encoding, eu sei exatamente que vai ter um tipo de... A ordem das palavras vão vir para mim numa certa ordem, se vai ser Big Endian, Little Endian, se a palavra vai ter 8 bits ou 6 bits, ou, enfim. Eu entendo que é um computador que está gerando aquilo e eu entendo que ele vai gerar aquilo sempre do mesmo jeito. Eu sei que são máquinas trocando informações e essas máquinas são parecidas, essas máquinas são similares. Por mais que elas tenham algumas diferenças, elas têm uma certa semelhança entre elas, ou pelo menos o uso que você faz delas é muito parecido. Agora, os dados são diversificados. Eu posso ter uma câmera IP, eu posso ter uma geladeira, eu posso ter um carro, posso ter um termostato, um telefone IP, um celular, um tablet, uma cafeteira, uma mesa, uma porta, um sistema de acesso, enfim. Eu não tenho mais muita certeza de como é que vai vir aquela informação ou como aquela informação vai ser gerada. E o armazenamento e processamento dos dados era centralizado. Eu, por mais que eu gerasse as informações de maneira diferente, eu sabia que no final do dia eu ia jogar aquilo para um banco de dados, seja ele qual for, e ele ia estar num lugar só. Bom, então, ok, eu sei que o dado vai estar naquele banco, eu vou conectar naquele banco para inserir informação, para extrair informação, para manipular aquela informação. Eu sempre sabia onde esse dado ia estar. Agora, aqueles volumes que a gente está falando de zettabytes, exabytes, petabytes, eles ultrapassaram a capacidade individual dos bancos. Então, por mais que eu tenha o maior storage, por mais que eu tenha a maior capacidade de processamento, por mais que eu tenha a maior memória possível, por maior que seja a minha máquina, eu não consigo trabalhar isso mais numa máquina só. Eu não consigo mais usar uma máquina só para fazer todo o meu trabalho de data mining, extração e etc. Peguei um exemplo extremo aqui, e por extremo eu enfatizo isso, mas se a gente pegar o colisor de hadrons, né, que teve bem na mídia agora em 2012, por conta de bóson de Higgs e etc. Esse cara, apenas um dos experimentos que era realizado no CERN, que era o ALICE, né, ele gerava 25 petabytes de informação por ano. Esses 25 petabytes eram processados por 170 data centers em 36 países. Não apenas pela quantidade que... Talvez eu não precisasse de tantos data centers para fazer esse processamento, mas pela complexidade do dado. Se eu concentrasse toda essa informação em poucos lugares, ou até mesmo em um lugar só, eu não conseguiria, num tempo suficiente, processar a informação e extrair ela para mim. Eu não conseguiria, num tempo suficiente, usar ela para dar seguimento na minha experiência. Então, o que a gente precisa? A gente precisa de soluções e ferramentas novas para extrair o dado, ou seja, eu tenho que conseguir tirar essa informação de onde ela está, armazenar o dado, eu tenho que guardá-la de algum jeito, seja em um ou em vários lugares. Eu preciso processar esse dado, então eu tenho uma necessidade de processamento e, finalmente, eu tenho uma necessidade de visualização. Não adianta nada eu conseguir extrair o dado, armazenar o dado, processar o dado e não transformar ele em algo que seja informação para nós, que no final das contas nós estamos consumindo essa informação. Ou nós, ou outros mecanismos que vão extrair o dado, armazenar o dado, processar o dado e gerar uma nova visualização. Esse ciclo de extrair, armazenar, processar e visualizar, e essas ferramentas, é o que a gente está chamando hoje aqui de Big Data. Então, toda essa discussão sobre o que é Big Data, é muito dado, é pouco dado, minha opinião é que não se trata, como eu falei, não se trata apenas de quantidade, mas se trata desse conjunto de ferramentas e de processos e de sistemas e de linguagens e de mecanismos para extrair, armazenar, processar e visualizar. E se retroalimentar, né? A gente tem vários projetos hoje, mesmo aqui no Brasil, de Open Data, que extraem dados gerados por outros processos para fazer a visualização e começa esse ciclo todo de novo. E eu acho que essa retroalimentação,
ou a possibilidade dessa retroalimentação, essa coisa que a gente começou a fazer agora, seja um dos responsáveis diretos por essa explosão dos dados. Porque a gente não está simplesmente mais dando fim à informação. A gente está fazendo com que ela comece, seja alimentada de novo e seja gerada novamente. Então, vamos começar a falar um pouquinho sobre essas fases, vamos dizer, de ciclo de vida da informação. Bom, primeiro eu tenho que extrair, certo? Eu tenho que extrair de algum jeito. Existem N maneiras de extrair informação. Eu procurei escolher duas aqui, que talvez sejam mais aderentes ao que a gente está falando aqui quando a gente fala de Big Data, principalmente na web. Então, data scraping. Bom, eu quero extrair o dado de algum lugar. Esse lugar não disse para mim como é que eu vou, ele não me dá uma API, ele não me dá uma maneira, vamos dizer, programática de extrair essa informação. E tem um monte de gente fazendo isso hoje, tem um monte de gente pegando informação e gerando. Peguei um exemplo aqui, talvez esteja um pouco opaco para ver, mas eu fiz, bom, se eu quisesse pegar o site do UOL na Campus Party e extrair todas as URLs que tem nesse site, esse site não me deu uma API, certo? Ele não me deu uma maneira programática de extrair essa informação. Ele não me deu uma maneira documentada, não me deu uma maneira simples de extrair essa informação. Nossa. Mas eu consigo fazer isso com um script muito simples, né? Aqui, na verdade, eu assim, fui simples ao extremo. Mas eu extraí a URL, passei por ela por uma linha de comando em Perl e falei, olha, me dá tudo que você receber que se pareça com o URL e imprime para mim. Eu consegui a listagem. Então, data scraping é, eu consegui extrair o dado, mesmo que essa informação, mesmo que não exista uma maneira definida, programática, documentada de extrair essa informação. E tem muita gente fazendo isso hoje. Tem vários artigos aí, se a gente procurar sobre web scraping, etc. E, de certa forma, se a gente for ler artigos como como é que o Google começou com os crawl, ou não o Google, mas como é que mecanismos de busca na internet como AltaVista, Yahoo, Hotbot, Inktomi, o próprio Google, como é que eles começaram? Naquela época também não tinha uma API, né? Ninguém tinha uma API para dizer, olha, me dá aqui toda a informação que eu quero. Esses caras fizeram crawlers que iam navegando na web e extraindo essa informação de link de alguma maneira. Obviamente de uma maneira muito mais sofisticada do que eu fiz aqui, mas sim, eles fizeram data scraping naquela época. Isso continua a ser válido hoje. Tem muito site, muito serviço hoje que se faz valer disso para extrair informação. Como é que eu consigo fazer isso diferente? Como é que eu consigo fazer isso por uma API? Bom, eu peguei, usei o mesmo comando, usei o curl e conectei na API do Twitter e me disse, olha, passa para mim todo mundo que citou CPBR6 recentemente, né? Então eu disse, olha, eu criei uma query que fala, olha, search.twitter.com, eu quero uma busca que me retornasse um objeto JSON procurando por CPBR6 e que inclua inclui todas as entidades e que me dê os resultados recentes. E me veio uma lista de nomes. Eu isolei aqui apenas os usernames, né? Mas me veio aqui o Diogo Henrique, o Alan Araújo, a Natala Kreuzer, Update or Die e Cake, ou Keika, alguma coisa assim. Mas a diferença é que eu não conectei no site do Twitter e executei uma busca me fazendo passar por um browser para tentar buscar essa informação. O Twitter me dá uma API pronta para isso. Ele me dá uma API programática, documentada, específica, que me permite fazer esse tipo de consulta. E eu consigo pegar um monte de coisa com essa API. Consigo pegar detalhes sobre o usuário, últimos tweets de uma pessoa, enfim, até eventualmente se a pessoa colocou informações geográficas como latitude, longitude, de onde ele tweetou, essa API me retorna tudo isso desde que eu tenha autorização para usá-la. É bem diferente do exemplo anterior em que eu tive que, bom, eu não tenho uma API, eu vou ter que me virar para tentar entender o que esse cara está querendo me dizer. Eu falei, olha, não, me dá a informação que eu quero, do jeito que eu quero. E ele retorna isso para mim. Obviamente, existem vantagens em usar uma API. Eu acho que a primeira dela é porque eu tenho algum nível de garantia que eu vou receber um dado semi-estruturado que vai poder ser utilizado pelas minhas outras aplicações. Diferente do web scraping, em que eventualmente,
Se o provedor da informação decidir mudar a maneira como ele está colocando o dado lá dentro, sei lá, de repente ele decidiu que vai obfuscar as URLs, ou de repente ele decidiu que vai usar um encurtador, isso muda muito a maneira como eu estou tratando a informação. Essa maneira aqui é muito mais documentada, muito mais simples de usar, mas nem todo serviço vai estudar isso. Hoje em dia a gente tem sim, uma quantidade enorme de serviços oferecendo API para extrair informação e para usar informação. Isso só tende a crescer porque é uma maneira de você disseminar o uso do teu serviço, né? É uma maneira de você popularizar o uso do teu serviço. E, obviamente, aqui vem um trabalho grande de como é que eu vou documentar isso, registrar isso, oferecer exemplos de como usar essa API. A gente tem várias empresas aí que oferecem APIs de tanto para usar o serviço deles quanto para coletar informação. É uma questão de procurar entender se essa empresa oferece ou não uma API para você. Armazenamento, né? Então, eu peguei o dado, eu extraí o dado, seja de uma API, seja via scraping, eu puxei esse dado de algum lugar. Bom, agora, antes de eu começar a processar ele, eu tenho que guardar ele em algum lugar. Eu tenho que jogar ele, e como eu mostrei antes, eventualmente eu não consigo mais guardar isso num lugar só. Eventualmente eu não tenho mais como usar um único banco de dados para ou armazenar ou processar essa informação, seja por capacidade de disco, de memória, de CPU, ou seja o que for. Quando eu estou falando em sistemas distribuídos, a gente poderia fazer uma outra apresentação aqui só sobre isso. E talvez cada tópico desse aqui geraria uma discussão enorme sobre como é que eu faço o design de sistemas distribuídos. Sistemas distribuídos, em geral, trazem grandes desafios para a gente desenvolvê-los. E tudo isso é uma necessidade quando você quer trabalhar com Big Data. Bom, eu tenho desafios de escala. Então, como é que eu consigo criar uma infraestrutura que escale em 1, várias máquinas, 2, várias áreas de um data center, 3, vários data centers, 4, vários países talvez. Como é que eu distribuo isso e como é que eu consigo lidar com essa escala? Como é que eu consigo fazer o gerenciamento desse dado, dessa infraestrutura? Como é que eu consigo garantir que todas estão com a mesma versão, com os mesmos patches, com o mesmo software, estão trabalhando de maneira consistente, todos foram instalados da mesma forma? Como é que eu vou garantir que o gerenciamento desse conjunto de servidores vai funcionar contento? Segurança, e aqui eu não estou nem falando de invasão, mas eu estou falando até de como é que eu vou garantir que esse serviço vai permanecer rodando. Como é que o dado vai continuar íntegro? Como é que eu vou lidar com falhas individuais em equipamentos de hardware? Que entra no próximo tópico. Tolerância a falhas, né? Como é que eu vou garantir que, mesmo que um servidor ou um data center inteiro caia, eu continuo fazendo com que o meu serviço continue no ar? Tudo isso aqui é desafios para o design de sistemas distribuídos. A gente pode falar sobre isso depois, vou continuar aqui depois da apresentação, mas cada tópico desse aqui traria problemas enormes para o design, né? E aí a gente chega na parte de processamento. E aí a gente chega num tema que é um pouco polêmico, que é quando a gente fala de NoSQL, né? Que algumas pessoas falam que é not only SQL, não somente SQL, outras pessoas falam que é new SQL, né? Então é o novo SQL, ou simplesmente é uma ruptura completa com aquilo que a gente considerava certo e a gente vai começar tudo de novo. Mas enfim, isso acabou virando uma panaceia, né? A gente acha que, NoSQL agora vai resolver todos os meus problemas. Isso não é tão verdade, né? Porque não existe uma bala de prata. Muita gente fala isso, né? Várias apresentações chegam, olha, não existe bala de prata. Mas esse movimento de NoSQL, em que o SQL acabou sendo o bode expiatório, né? Porque o SQL é uma linguagem para extração de dados, para manipulação de dados. Ele não tem tanta culpa assim. Na verdade, vamos dizer, se existe algum culpado, é o modelo relacional e não a linguagem que você usa para trabalhar com ele. Na verdade, nunca existiu bala de prata. O próprio modelo relacional, o próprio SQL, nunca se propôs a ser uma bala de prata. Nunca se propôs a solucionar todos os problemas. Nós decidimos usá-lo para coisas para as quais ele não era feito. Então, muitos conceitos de NoSQL hoje vêm de,
vem de conceitos muito mais velhos do que o próprio SQL, né? Se a gente falar de chave-valor, a gente está falando de CKD, que é da década de 60. Se a gente falar de grafo, ou de banco de dados de documento, né? O Lotus Notes já tinha banco de dados de documento, isso lá em 1980. Então, não é uma questão de, olha, estamos modernizando tudo. Na verdade, a gente está começando a usar a solução apropriada para o problema que a gente tem. A gente parou de querer usar SQL, banco relacional, para tudo. A gente decidiu que, bom, chega, não dá. Com o volume de dados que eu estou trabalhando, eu não consigo mais fazer esse tipo de gambiarra. Eu vou ter que começar a usar uma coisa que foi feita para resolver aquele problema. O modelo relacional dominou os últimos 30 anos, né? Todo mundo, quando pensava em dado, pensava, ok, banco de dados, relacional, normalizado, tabela, coluna, etc. E pronto. E ninguém pensava em nada diferente disso. Isso acabou, tá? A gente não consegue mais lidar com isso. A gente tem que procurar uma solução mais adequada. Entre essas soluções, a gente começou a aparecer com soluções como banco de dados orientado a documento. Então, ele é desenhado especificamente para armazenamento de dados semi-estruturado, que é um dado que ele tem uma certa semântica ali, eu sei mais ou menos como é que eu vou ler, extrair, modificar ele, mas ele não tem uma estrutura fixa, ele não tem uma estrutura firme, né? Eu peguei um exemplo aqui, criei um exemplo aleatório comigo mesmo, né? Então, eu criei um documento no formato JSON, em que é um cara chamado Rodrigo, o último nome dele é Campos, ele tem um Twitter e ele tem dois gatos. Ele tem a Agatha e o Frank. A Agatha tem 5 anos, é mais velhinha, o Frank tem 4, é um garotão, os dois têm olhos azuis. Aí você pergunta para mim, bom, mas, ok, mas eu poderia colocar isso aqui, a mesma coisa, dentro do modelo relacional. Poderia, realmente poderia. Então, qual é a vantagem de usar um banco de dados documento, ou uma das vantagens de usar um banco de dados documento? Eu não tenho uma estrutura, fora a maneira como eu escrevo o documento, então, quer dizer, eu sei que uma string tem que estar entre aspas, eu separo a chave do valor por dois pontos, cada entidade aqui eu separo por chaves, né? Eu tenho algum nível de formatação, mas eu poderia vir aqui agora, no meu banco de dados documento, e dizer, olha, eu quero agora que o Rodrigo também tenha cachorros, ou eu quero que ele tenha pássaros também. Ou eu quero colocar o tamanho do bigode do Frank dentro desse dado. E eu poderia fazer isso sem ter que ir lá e modificar a estrutura da minha tabela, do meu dado. Eu simplesmente iria lá e dizia, olha, eu quero criar esse documento de uma maneira diferente agora. E para o banco de dados orientado a documento, ok, eu não tenho problema com isso. Para mim, não é um deal breaker aí, olha, não, eu não aceito que agora você tenha cachorros. Não, tá ok, você consegue fazer isso sem problema nenhum. E aqui eu consigo criar, da mesma maneira no banco relacional, eu também consigo criar buscas, índices, etc., mas de uma maneira mais flexível. Eu consigo flexibilizar a maneira como eu acesso a minha informação. Bancos de dados chave-valor, que é uma nova... Talvez tenha sido o primeiro expoente aí desse modelo não relacional que a gente viu recentemente, quando a Danga, né, ela lançou o Memcache, algum tempo atrás. Então, o Memcache hoje, super disseminado, um monte de gente usa, é super legal. Como é que funciona esse negócio de informação, a informação em pares, né? Eu peguei o mesmo, ou mais ou menos a mesma informação que eu coloquei no meu banco de dados documento, e eu transferi para um modelo de chave-valor, né? Bom, algumas coisas mudam, né? No modelo de chave-valor, eu tenho que saber exatamente qual é a chave que eu vou inserir e qual é a chave que eu vou buscar. Eu não tenho... Eu não tenho como chegar para ele, ou pelo menos na maioria dos bancos de dados orientados a chave-valor, eu não tenho como chegar para ele e dizer, olha, me diz tudo o que você tem aí. Você tem que mais ou menos saber como aquela informação tá organizada. Então eu vou dizer, olha, me diga quantos usuários você tem. Talvez seja a primeira informação que eu buscaria. E ele retornaria, bom, eu tenho um usuário. Bom, me dá o primeiro nome do usuário 1, então. Ah, é Rodrigo. O último nome, ah, é Campos. Ao Twitter, é Chinu. Bom, me diz quantos gatos ele tem. Vamos supor que eu já saberia que mais ou menos a informação estava formatada dessa forma. Bom, ele tem 2. Bom, então agora eu consigo navegar nessa estrutura de dados e buscar informações sobre esses gatos. A maneira como a informação está guardada também é arbitrária. Só que é uma maneira tão simples de armazenar o dado que
que eu ganho em velocidade. É uma maneira muito rápida de armazenar e coletar o dado. Ele é feito para ser ágil, rápido, eficiente. Ele não se preocupa muito com forma. Ele olha, eu tenho que distribuir essa informação, eu tenho que conseguir coletá-la rápido, eu tenho que conseguir entregá-la rápido. Então os bancos de dados chave-valor ganharam bastante utilização, como, por exemplo, amortecedores de acesso, né? Olha, eu vou criar um website, eu vou ter um banco de dados relacional atrás dele, que é extremamente lento, eu preciso acelerar a velocidade do meu site. Eu crio um amortecedor, vamos dizer assim, num banco de dados chave-valor. E uma terceira vertente aí desses bancos de dados não relacionais, ou desses modelos não relacionais que a gente tem visto aparecer, são bancos de dados baseados em grafo. Para quem fez ciência da computação ou sistemas de informação, grafo é uma coisa que vem à mente bastante. Eles são desenhados para estruturas que são baseadas em vértices e arestas. Esses vértices e arestas são conectados por relacionamentos e todos esses componentes têm propriedades. Então, o vértice tem propriedades distintas, as arestas têm propriedades distintas e as próprias conexões entre eles têm propriedades. E geralmente elas também são super arbitrárias. Eu posso criar, modificar, alterar propriedades ao meu prazer. Para me manter no exemplo, eu criei o mesmo banco de dados num modelo de grafo, ou melhor, o mesmo tipo de informação, usando um modelo de grafo. Então eu tenho um nó aqui, que é o meu nó com ID 1, que é o Rodrigo Campos. Eu estou dizendo que ele tem um Twitter e eu estou dizendo que ele é humano. Então, se eu fosse coletar esse dado e a maneira como eu faço buscas desses dados é bastante diferente, eu diria, olha, me dá... Eu poderia começar dizendo, olha, me dá o ID de todos os teus nós, de todos os teus vértices. Ele ia me dizer, olha, eu tenho três vértices, com ID 1, com ID 2 e com ID 3. Ok, eu quero o tipo dos vértices 1, 2, 3. E ele me retornaria, olha, o nó 1 é um humano, o nó 2 é um gato e o nó 3 é um gato também. E percebam que eu também tenho propriedades diferentes para cada tipo de nó, né? Quer dizer, para os nós gatos, eu tenho uma informação que é a cor dos olhos e a idade. Para mim, eu não tenho essa informação. Ninguém está preocupado com a minha idade ou com a cor dos meus olhos, certo? E o legal dos bancos de dados baseados em grafo é que eu crio propriedades para os relacionamentos. Então eu posso dizer o seguinte, olha, qual é o relacionamento do Frank, que é um gato, com o Rodrigo? Ele é o mestre do Rodrigo. Qual é o meu relacionamento com o Frank? Bom, eu sou o servo do meu gato, né? Porque eu estou lá botando comida, botando água, limpando caixinha de areia e tudo mais. E qual é o relacionamento dele com a Agatha? Eles são amigos entre si, quer dizer, eles têm relacionamentos idênticos entre si. E essas propriedades dos nós também podem ser buscadas, também podem ser extraídas num banco de dados baseado em grafo. Então eu posso, de repente, dizer, olha, me dá o ID de todos os relacionamentos que são amigos entre si. Ou me dá o relacionamento de todos os relacionamentos que são servos, um com o outro, mas não necessariamente à volta. Se a gente extrapolar um pouquinho disso aqui, o que a gente vê aqui? A gente vê redes sociais, a gente consegue ver que, olha, muita coisa de rede social é baseada em grafo. Eu sou amigo de você, tenho um relacionamento com você, mas você não é meu amigo, enfim. A gente consegue transpor isso aqui facilmente para o que a gente vê em Facebook, Twitter, LinkedIn e tantas outras redes que a gente tem por aí. Alguns exemplos que a gente tem de bancos de dados não relacionais nessas três disciplinas. Percebam que a gente tem alguns, como Cassandra, que meio que podem atender as duas coisas, né? Eu posso usar o Cassandra tanto como banco de dados de documento, quanto banco de dados chave-valor. Eu tenho vários bancos de dados, assim, se eu trouxesse essa lista aqui, ia ser difícil até de conseguir ler, porque a gente está vendo uma profusão aí de bancos de dados desse tipo. Mas a gente tem alguns expoentes aí, como Cassandra, CouchDB, MongoDB, Couchbase, e eu coloquei até o Lotus Notes aqui por razões históricas, mas saiu até um artigo na Wired recentemente falando sobre o histórico do Lotus Notes como um banco de dados para armazenamento de documentos. Como chave-valor, eu tenho aqui, eu falei do Memcached, né, que é talvez seja o mais antigo aí, ou um dos mais antigos que a gente tem em uso na web, mas a gente tem o Redis, com muito mais capacidades, ele é muito mais complexo. A gente tem o React, da Basho, né, que é muito mais complexo também. O
Cassandra, um projeto da Fundação Apache. Kyoto Cabinet, que é um projeto que já teve várias encarnações aí, mas ele nasceu como uma reimplementação do Berkeley DB, para quem já usou isso antigamente. E grafo, a gente tem o Neo4j, que na minha opinião é super legal, tem uma versão gratuita, então quem quiser brincar um pouquinho com banco de dados baseado em grafo, ele pode ser baixado gratuitamente, mas a gente tem outros como Allegro Graph, FlockDB, Infinity Graph, entre outros. E a gente fala muito também, a gente ouve muito falar sobre Hadoop, né, e MapReduce, mas acaba sendo, um pouco assustador, porque a própria instalação, fazer a própria instalação de um cluster de Hadoop ainda é uma coisa complicada, exige uma certa dedicação aí, e tanto que a gente tem várias empresas aí, como Cloudera, que estão ganhando dinheiro implementando Hadoop, para facilitar o trabalho de quem quer simplesmente se fazer valer desse tipo de recurso. Então, MapReduce é um modelo de programação distribuída para processar conjuntos gigantescos de dados, né? Eu tentei criar um exemplo aqui, porque a gente ouve falar muito de MapReduce, mas fica sempre aquela coisa, tá bom, mas afinal de contas, o que é isso, né? O que é MapReduce? Para que serve esse negócio? Então, fiz o negócio mais simples que eu consegui fazer. Para exemplificar um possível uso, né? Bom, eu tenho uma matriz aqui 4x5, eu quero contar os elementos e separando pelas cores. Tem exemplos na web de contar letra, contar palavra, contar isso, contar aquilo. Bom, eu preferi fazer por cores, tá? Aqui é muito fácil, né? 4x5, 20 elementos, eu olhando para cá eu consigo. Bom, eu tenho 3 verdes, 5 vermelhos, 4 laranjas, é muito fácil de olhar. Agora imagina que a gente está falando de um cubo de dados, de uma matriz tridimensional, que tem 1 bilhão por 1 bilhão por 1 bilhão. E eu quero fazer essa mesma conta. Obviamente, no olho eu não vou conseguir fazer de jeito nenhum, ou vai levar um tempo que é inviável, né? Se torna inviável fazer esse processamento. Se eu fosse fazer uma máquina só, imagina que aqui, eu estou falando de poucas cores, mas imagina que esse cubo de 1 bilhão por 1 bilhão por 1 bilhão tem um espectro aí de 16 milhões de cores possíveis. E eu quero fazer essa conta. Uma máquina, simplesmente, um servidor, por maior que ele seja, ele vai levar muito tempo para fazer essa conta. Ele vai levar bastante tempo para conseguir, bom, como é que eu vou conseguir calcular isso numa máquina só? Para solucionar esse tipo de problema, foi criado esse modelo de programação que a gente chama de MapReduce. A grosso modo, o que ele vai fazer é o seguinte. Bom, eu tenho um ou mais nós principais, eu tenho um ou mais nós mestres, certo? Que vão pegar o meu problema, vão pegar o meu dado original, que eu vou chamar de problema aqui, e vou particionar ele. No meu caso aqui, eu vou particionar em linhas. Então eu vou pegar eu vou dividir essa matriz 4x5 em 5 linhas. Cada linha vai ser jogada por um nó, que vai ser um worker, né? Vai ser um nó de trabalho. E vou dizer, olha, conta para mim o quanto você tem, separa por mim por cores, conta e me devolve o resultado, que depois eu vou juntar isso tudo. Então o primeiro nó vai pegar a primeira linha e vai dizer, olha, eu tenho um preto, um verde, um laranja e um lilás. O segundo nó vai dizer, olha, eu tenho um verde e 3 vermelhos. O terceiro nó vai dizer, eu tenho 3 azul claro e um laranja. E ele vai juntar, e vai ser muito mais fácil agora para o meu nó mestre conseguir juntar essa informação e me devolver o resultado. Então, naquele problema que eu coloquei como hipotético, de um cubo, de 1 bilhão por 1 bilhão por 1 bilhão, eu separaria em pequenos cubos aí de 1000 por 1000 por 1000, ou 1 milhão por 1 milhão por 1 milhão que fosse, dividiria para os meus nós, ou jogaria numa fila para que esses nós processassem sequencialmente, e à medida que eles fossem terminando a informação, eu devolvo para o nó principal. E essa é uma coisa que é um diferencial. O fato dele devolver essa informação de maneira sequencial, antes até mesmo de completar todo o processamento, permite, por exemplo, que eu comece a retornar para quem me deu o problema, estimativas da solução antes do problema ter sido resolvido completamente. E isso é uma coisa bastante diferente do modelo relacional, em que eu tinha uma rigidez muito maior, né? Olha, eu só vou devolver o resultado quando eu tiver certeza absoluta de que aquele resultado está preciso até a última casa decimal. Aqui eu posso ir devolvendo o resultado de maneira sequencial e ir dizendo, olha, até o momento eu computei 30% do teu problema e o resultado é esse. Você quer assumir que 30% do problema é significativo para a solução completa? Se sim, ok, eu posso até terminar o meu processamento e dizer, olha, está pronto, eu não preciso continuar.
Então, isso que eu falei ainda há pouco, de mudança até nesses paradigmas de banco de dados, a gente tinha no banco de dados relacional o que o pessoal chamava de ACID, né? Que é atômico, consistente, isolado e durável. Eu vou ter que correr um pouquinho, tá? Mas, no banco de dados relacional eu dizia, bom, a transação é atômica, ela tem que começar, ela tem que acabar. Se ela não acabar, eu volto o banco de dados para o modelo original. Ela é consistente, eu não posso deixar o meu banco inconsistente por causa de uma transação. Ela é isolada, se eu tenho uma transação trabalhando no dado, eu tenho que garantir que ela não vai comprometer a informação dos outros dados. E ela é durável. Depois que meu banco, se meu banco cair, se meu banco crachar, se a minha máquina desligar, eu tenho que, dentro do meu melhor esforço, garantir que esse dado vai voltar como ele era originalmente. E agora a gente está falando de uma coisa que o pessoal está chamando de base, né? Então o pessoal faz uma brincadeira aí com ácido e base, né? Um novo modelo que não é completamente, não é diametralmente oposto ao banco de dados baseado em ACID, mas ele diz o seguinte: é mais importante eu continuar no ar do que eu ser consistente. É mais importante eu dar uma informação estimada do que eu dizer que a informação não existe. E é mais importante eu dizer que eu aceitei a sua mudança de informação e um dia ela vai ser consistente na base toda, do que eu garantir que ela está no ar. Bom, isso parece estranho, né? Mas eu, quer dizer, eu não quero mais que o dado seja exato. Por que isso começou a aparecer? Porque o pessoal começou a perceber que os problemas que estavam começando a ter que ser resolvidos não demandavam tanta precisão. Vamos dar um exemplo aqui. O número de likes num post. Será que eu preciso saber imediatamente, precisamente, o número de likes que um post teve? Será que dois usuários que estão em computadores diferentes têm que ver o mesmo número? É crítico que essa informação seja igual? Não, não é tão crítico. Eu posso ter alguma latência, eu posso ter alguma demora na maneira como eu apresento esses dados para os usuários. É uma coisa aceitável. O número de estrelas que um vídeo do YouTube tem, será que é importante que aquele número seja exatamente preciso? Será que os comentários de um post têm que estar exatamente sincronizados para uma base de milhares de usuários ao mesmo tempo? Não. Para esse tipo de problema, esse novo, vamos chamar de paradigma aqui, começou a ser aplicado. Eu posso usar um banco que não seja tão preciso, porque eu não preciso apresentar a informação de uma maneira tão exata para todos os usuários ao mesmo tempo. E a gente tem um teorema que o pessoal tem utilizado bastante, inclusive junto com esse conceito de base, que é o teorema CAP. O teorema CAP, de maneira bem superficial, ele diz o seguinte: eu tenho três componentes num banco de dados não relacional, ou três propriedades. Consistência, ou seja, esse banco tem que estar sempre consistente. Disponibilidade, esse banco tem que estar sempre no ar. E tolerância à partição, ou seja, como é um sistema distribuído, como é que eu tolero que um nó ou um data center ou um pedaço dele tenha caído? Dentro dessas três propriedades, eu só consigo escolher duas. Eu não consigo fazer com que o banco tenha todas essas propriedades ao mesmo tempo. Eu não consigo fazer com que ele seja disponível, tolerante à falha e consistente ao mesmo tempo. Eu tenho que escolher sempre duas. Falando um pouquinho sobre... Eu tenho pouco tempo, mas acho que a gente consegue concluir. E chegando no final, né, chegando na visualização. Então, eu já extraí, eu já armazenei, eu já processei, eu tenho que botar esse dado no ar, eu tenho que permitir que as pessoas vejam esse dado, certo? A gente está vendo uma série de novas maneiras agora de visualizar dado, de visualizar informação. Não é mais aquele gráfico do Excel, não é mais aquela tabela, não é mais aquele monte de formatos que a gente tinha como únicos até então. Então a gente começa a ver, por exemplo, esses infográficos na web, que são maneiras de extrair dados bastante complexos em alguns casos, e apresentar para vocês de uma maneira que seja mais fácil de ser entendida, ou até que seja mais fácil de ser coletada por outro processo, por outro serviço. No caso aqui, peguei um infográfico da Folha de São Paulo sobre qualidade das praias brasileiras, em que eu coloco lá o nome da praia que eu estou, e ele vai me dizer as condições de balneabilidade daquela região, com um mapa integrado, com a data em que foram feitas as coletas, com outras praias próximas que eu posso clicar para ver, bom, será que de repente amanhã eu quero ir em outra praia, será que essa praia vai estar legal também? Então, é uma maneira nova de visualizar a informação. Falando em grafos, eu trouxe um exemplo
que é do LinkedIn Labs. Eles têm um recurso super legal lá, aberto para quem quiser, em que você coloca o seu usuário no LinkedIn e ele faz um grafo para você, conectando o teu usuário com todas as outras pessoas que estão dentro da sua rede, dentro do LinkedIn. Então você começa a dar zoom aqui dentro desse... Aqui obviamente ficou um bolo de um novelo de lã, mas se você começa a dar zoom e você começa a ver como é que são esses relacionamentos com várias pessoas. É uma maneira nova de visualizar um dado super complexo, né? É uma rede super complexa no final das contas. Tem pessoas aí com centenas, milhares de conexões. A gente pode pensar nisso em outras redes sociais também, fazer uma coisa parecida. Quem sabe, sei lá, se o Twitter não tem uma API e a gente consegue fazer isso, fazer um site que faz a mesma coisa. Isso aqui é gerado pelo próprio laboratório do LinkedIn, mas através de uma API pública deles. Então, nada impediria de você fazer um site que faz a mesma coisa para você. Peguei um outro exemplo aqui, da ópera Os Miseráveis, em que ele relaciona termos da ópera, os termos mais falados na ópera, com trechos da ópera. Então, você começa a ver que, olha, quais são os trechos que têm mais relação um com o outro. E é uma maneira nova de ver o dado, né? É uma distribuição radial da informação, né? Eu consigo, bom, deixa eu entender aqui como é que esse dado se coleta. Tem um site de uma aplicação JavaScript que se chama D3, que tem um monte de exemplos super legais de como é que você pode fazer formas novas de visualizar dados. Acho que quem quiser, tiver interesse, vale a pena dar uma olhada. Esse aqui eu também peguei de um site, achei super legal, que era quando a gente teve agora no final do ano o furacão Sandy nos Estados Unidos. Isso aqui é o volume de tweets que iam acontecendo à medida que o furacão ia entrando pela costa leste e em direção ao interior dos Estados Unidos. Então a gente vê aqui Nova York, Nova Jersey, Massachusetts, um volume enorme de pessoas tweetando informação sobre o furacão. Isso aqui não é dado meteorológico, isso aqui é dado de Twitter, né? Então, é curioso depois você ver que o caminho que o furacão fez é exatamente o caminho que as pessoas ficaram tweetando sobre ele. É uma relação curiosa aí entre a maneira que as pessoas se relacionam com a informação e um fenômeno meteorológico que, vamos dizer, superficialmente parece que não tem muita relação, mas a gente demonstra que tem através desse tipo de visualização. Então, chegando ao final aqui com conclusões, né? Então, o volume e diversidade dos dados exigem novas abordagens tecnológicas. A gente tem que... Não dá mais para a gente depender de uma máquina só, rodando um banco de dados só, ou um tipo de banco de dados só. Às vezes a gente tem até que compor essas soluções para resolver o problema que a gente tem. Essas novas ferramentas aí que estão aparecendo, aqueles bancos de dados, linguagens, frameworks, novos modelos computacionais estão vindo para complementar soluções que estão estabelecidas. Então, é por isso que eu falei, essa panaceia NoSQL não existe, né? A gente não vai deixar de usar banco de dados relacional. A gente vai passar a usá-los para aquilo que eles foram feitos. Acho que essa é a grande diferença. E, finalmente, a gente conversou sobre isso aqui até antes da palestra. As ferramentas, elas estão evoluindo ainda. A gente tem que entender como é que vai ser essa evolução e a gente pode participar dessa evolução, né? Muitas delas são open source, a gente pode entrar lá e contribuir para que elas nos atendam da melhor forma possível. E era isso, gente. Eu terminei há uns 45 segundos do tempo, obrigado. E estou à disposição da pergunta, se alguém tiver alguma pergunta. Acho que ele perguntou antes. Não, não pode falar. Primeiro eu quero agradecer pela sua palestra, que tem aquilo que a gente pode se dizer sobre um assunto novo. Foi muito simples para entender, e esse simples deixou a apresentação muito bela, porque ela não ficou complexa, a ponto de, mesmo uma pessoa que não entenda sobre database, consegue pegar a ideia que você passou. Eu achei isso muito interessante. A minha pergunta é a seguinte: de acordo com a sua experiência em relação a como as empresas no Brasil aderem a uma nova ideia ou acordam para o valor de uma ideia, quando você acha que as empresas brasileiras vão acordar para o valor do Big Data hoje? Que a gente vê que já é uma tendência em outros países. Então, Big Data é uma tecnologia curiosa, porque em alguns casos
talvez no Brasil a gente esteja começando com isso, mas Big Data é uma tecnologia que agrega muito valor para quem tem muito dado. E quem tem muito dado, tradicionalmente, são empresas que geralmente não têm um histórico de inovação. Mas, por exemplo, mercado financeiro é um lugar onde Big Data tem uma atração enorme. Mesmo no Brasil, a gente já tem alguns bancos se preocupando com isso. Tá? Mas, se você quiser realmente entrar no uso de Big Data, eu acho que empresas web, startup hoje tem uma oportunidade enorme, porque geralmente elas têm um atrito menor para a entrada de tecnologias novas. Tá? Mas tem uma coisa que está acontecendo ao mesmo tempo agora com a gente, que é, o pessoal fala de cloud computing, né? Que muda o cenário. Porque qualquer um de nós aqui pode entrar num serviço desses que ofereça a capacidade de escalar em centenas e milhares de máquinas e montar um cluster de Big Data para rodar durante algumas horas e depois desligar. Então, Big Data antes era uma coisa para quem tinha muito dinheiro, muito recurso, muita máquina. Não é mais bem assim. Tá? Se você tem interesse nisso e você tiver uma ideia boa, você pode construir um serviço de Big Data em minutos hoje. Então, eu acho que a gente vai demorar algum tempo ainda, só respondendo a tua pergunta, acho que a gente vai demorar algum tempo ainda para ver uma tração mesmo no mercado em uso de Hadoop, React, Redis, Couchbase, Couchbase, etc. Mas isso não deve ser uma coisa que te impeça de trabalhar com isso. Se você tem a ideia e quiser se dedicar, hoje você consegue fazer isso sem depender de uma grande empresa. Tá? Mas se você quiser trabalhar com isso agora e queira entrar num lugar que já tem esse conceito, tem a Fabiana do RH ali no cantinho, vocês podem falar com ela e dar o currículo para ela, que no hoje tem muita coisa que já utiliza isso, para processamento de log, processamento de transação financeira, avaliação de fraude, etc. A gente já tem um monte de serviço que depende disso em produção. Não é laboratório, não é... Nós como outras empresas também, né? Não estou só fazendo jabá, mas tem muita gente usando isso em produção, tá? Então, se vocês tiverem interesse, a gente tem um monte de vagas lá procurando pessoas para resolver esses problemas. Existem vagas em outros lugares, mas a gente gostaria muito de receber o currículo de vocês. Ali. Bom dia, Rodrigo. Parabéns pela apresentação. Como é que você vê a solução dos appliances, database machine nesse cenário? Eles são uma alternativa interessante? São mais do mesmo? Uma tentativa de manter a arquitetura centralizada nesse novo paradigma ou não? Legal. A gente viu nos últimos anos aí, inclusive, algumas empresas de banco de dados adquirindo empresas de hardware para construir esses database machines. Eu acho que deve ser, talvez seja exatamente isso que você está falando, né? Esses caras são muito para OLAP, né, e para Data Warehouse. Olha, obviamente, como a gente começa a ver, é um garoto novo na quadra, né? É o cara no Big Data, essas soluções aí de Hadoop, MapReduce, etc. São os caras novos chegando e fazendo barulho. Obviamente, quem está estabelecido no mercado e ganha muito dinheiro com isso, quer barrar essa entrada, né? Quer defender o seu mercado. Ok, eu acho que o mercado é livre, certo? Mas eu particularmente acho que, como eu mostrei ainda há pouco, os volumes de dados que a gente está trabalhando, as quantidades de dados que a gente está trabalhando, desafiam enormemente essas soluções centralizadas. Sim, pode pegar uma máquina dessa, botar 8 racks acoplados, só com disco de estado sólido, terabytes de RAM, entendeu? Continua num lugar só, né? Continua com uma restrição geográfica, continua com uma restrição de bus de dados, continua com uma série de outras restrições. E eu acho que mais do que capacidade de hardware, eles ainda estão presos em paradigmas como banco de dados relacional, e é muito difícil para essas empresas se desprenderem disso, né? Porque assim, é onde elas, é o ganha-pão delas, né? Então imagina como é que ela vai chegar agora e dizer para o mercado que, então pessoal, tudo aquilo que eu disse para vocês que solucionava os seus problemas, não é bem assim, agora eu tenho outra coisa. Então, essas empresas tradicionais estão
lançando até bancos de dados não relacionais, MapReduce, etc. Mas são ofertas bem tímidas, né? É até difícil você achar no site deles essas coisas, né? Você tem que meio que catar milho ali no site para encontrar essa solução deles. Eu particularmente acho que é um caminho sem volta. Eu acho que não vai ter como manter esse modelo atual de um lugar só processando tudo, tá? Principalmente, o que eu falei ainda há pouco, né? Que é essas máquinas, essas instalações, esses ambientes, tem uma barreira de entrada muito grande, que é dinheiro, né? Para você ter acesso a uma máquina dessa, quanto você tem que investir? Milhões, literalmente milhões de dólares para você conseguir acesso a um equipamento desse. Ninguém está alugando isso por hora, por dia, por minuto, né? É uma coisa, você tem que comprar caixa, contrato de anos, contrato de manutenção. É muito complicado para eles mudarem o modelo de negócio deles. Mas quem está rompendo, quem está sendo realmente disruptivo nesse conceito de Big Data, são pequenas startups, pequenas empresas que entram num serviço de cloud, contratam milhares de máquinas, usam elas e depois desligam. E essas empresas tradicionais não estão conseguindo alcançar essas pessoas, que são as pessoas que estão aqui, né? É o pessoal que está aqui. Quem aqui consegue ter acesso a um database machine de, sei lá, de alguns petabytes de dados e alguns tera de RAM? Quase ninguém, eu não tenho, né? Talvez conte nos dedos as pessoas que entraram por aquela porta que conseguem ter acesso a isso. Mas todo mundo aqui que tem um cartão de crédito, entra num serviço de cloud, contrata essas máquinas e roda o serviço. Então, essa democratização da informação é que eu acho legal, que é o Big Data, como eu falei, essa questão de coletar, armazenar, processar, visualizar, é muito alimentada por esse público, entendeu? Pelo público que está aqui, que vai gerando esse ecossistema, criando mais e mais e mais serviços. E essas pessoas não têm acesso a essas máquinas. Então, o paradoxo é esse, né? As pessoas que estão gerando as coisas realmente inovadoras não estão usando as máquinas com grande capacidade. Estão usando esses clusters aí distribuídos em nuvens, tá? Não sei se eu respondi a pergunta, mas Bom, eu fiz uma pesquisa rápida aqui e eu vi que na parte do Big Data, praticamente o Hadoop é a solução que manda. E já no NoSQL, existem vários bancos. Mas, tanto aqui numa pesquisa aqui de drivers baixado para o Jasper Reports e para os skills do LinkedIn, praticamente o MongoDB ele responde por 80% comparado com os outros bancos. Então, esses dois, tanto o Hadoop quanto o Mongo, vão ser ou são quem determina o padrão hoje do mercado? Legal, ótimo. Para problemas em que MapReduce é uma solução, o Hadoop se consolidou realmente como a solução standard que a gente tem, né? É um projeto da Fundação Apache, né? Então, quer dizer, é um projeto de código aberto, com versões gratuitas disponíveis. Então, isso também facilita muito a disseminação dele, né? Porque você vai lá, baixa o projeto e utiliza ele. O Hadoop tem outra coisa super legal, que é, ele criou um ecossistema de projetos em torno dele, ele criou um ecossistema de soluções em torno dele e de empresas em torno dele, isso que é legal também, que alavancou ele como a solução, como você está vendo aí, que desponta como uma das grandes soluções de MapReduce. Então, eu diria que, quando MapReduce, ou esse modelo de programação, resolve o seu problema, Hadoop hoje, sem dúvida nenhuma, é a solução mais utilizada, mais difundida e talvez até mais madura, né? Qual é, na minha opinião, a evolução do Hadoop? Ou seja, para onde é que isso está caminhando, né? O Hadoop, conceitualmente, ou o conceito próprio de MapReduce, ele nasceu muito sobre um conceito de processamento em lote, né? Então, quer dizer, eu jogo um batch de dados, que é um problema, e trago uma solução de volta. Tem várias empresas agora que estão criando adaptações para o Hadoop, plugins para o Hadoop, para que ele permita avaliação de transações online, que eu falei ainda há pouco, né? A gente começa a ver um monte de soluções para o Hadoop para você começar a ter respostas em tempo real para os problemas que você está alimentando ele. Então, existe uma evolução aí no Hadoop
para que ele se torne uma ferramenta de análise transacional real. Então, Hadoop, sem dúvida nenhuma. CouchDB... MongoDB. Desculpa. MongoDB ganhou bastante tração também. Eu acho que hoje ele é uma solução que tem bastante tempo, mas é uma solução que tem vários pares à sua altura, tá? Não é uma coisa assim, olha, ela é determinantemente única, né? Hadoop, você não encontra uma solução paralela que te atenda da mesma maneira. MongoDB, a gente já vê outras, CouchDB, o próprio Cassandra, né? Você vê outras coisas que atenderiam mais ou menos da mesma forma, tá? Mas MongoDB tem bastante tração, sim. Por exemplo, a gente usa no All em alguns sistemas, a gente usa Cassandra também em outros sistemas. Assim, eu acho que vai muito do tipo de problema que você quer resolver. Você tem que entender se aquilo meio que se adapta para você. Então, assim, respondendo a tua pergunta, na minha opinião, bem claramente, Hadoop, sem dúvida, se tornou a solução standard. Para o MongoDB, eu acho que existem outras soluções que atendem tão bem quanto e que valem a pena ser estudadas, tá? Apesar dele ter, sim, uma representação muito grande no mercado. Pessoal, meu tempo acabou. Você pode perguntar? Acabou? Ou ele tem... pode mais uma pergunta? Mais uma pergunta, vamos lá. Pronto. Bom dia. Bom dia. A minha pergunta é a seguinte. Uma pesquisa recente que eu vi, os dispositivos de cada dia que passam, eles vão se multiplicando. Assim como o conteúdo da internet, hoje ele é multiplicado a cada 2 anos. Uhum. Ele é duplicado a cada 2 anos. E estima-se que em 2019, esse conteúdo ele vai se duplicar a cada 72 horas. Minha pergunta é a seguinte, você acha que devido a isso, o modelo relacional que a gente conhece hoje, ele já está fadado a morrer nos próximos 20, 30 anos? Uau! É a última pergunta, né? Acho que acabou o tempo, eu vou embora. Olha, fadado a morrer é uma palavra muito forte, né? E sabe por que eu digo isso? Porque se a gente pensar no banco de dados modelado orientado a documento, ele, ou até mesmo flat files, né? Se a gente pensar em arquivos texto separados por vírgula, eles precedem o modelo relacional e eles estão aí. E em alguns casos estão sendo apresentados como coisas novas, né? Então, eu acho que fadado a morrer, não. Eu acho que o que a gente talvez veja no futuro, e a gente já vê em alguns lugares, tá? É uma mescla dessas coisas. Porque tem coisas que o modelo relacional é muito bom, tem coisas que ele atende perfeitamente e não deve ser esquecido, tá? Mas, por exemplo, vou falar... A gente já vê em alguns bancos, ou algumas bancos de dados, né? Não bancos financeiros, mas... A gente já vê algumas, vamos chamar de disciplinas de administração de dados que estão colocando colunas que são campos para armazenar documentos JSON dentro do banco de dados relacional. Então, assim, a gente está vendo algumas, vamos dizer, licenças poéticas no uso do banco de dados relacional que são muito interessantes, entendeu? É muito legal você ver isso, né? Você vê, bom, mas então, quer dizer, o cara, ele coleta o dado sabendo que dentro dele vai ter uma informação que não é normalizada, né? Que para as disciplinas de administração de dados tradicionais isso era uma coisa inconcebível, né? Um AD, não sei quem aqui trabalha com AD, com administração de dados, né? O cara, não, mas como assim? Como é que eu vou ter um campo que eu não sei o que tem dentro? Isso é inconcebível. A gente já vê isso em sistemas em produção hoje. Então, eu acho que fadado a morrer, não. Mas acho que vai haver uma reinvenção, talvez uma mescla, talvez essas coisas meio que se juntem no futuro. Tá? Talvez essas coisas meio que trabalhem juntas. Morrer, eu acho que ele está aí desde... O modelo relacional existe desde 1969. Né? Ele se tornou predominante nos últimos 30 anos, mas ele existe desde 69. Eu acho que ele vai continuar aí por muito tempo ainda. Tá? Acho que ele ainda vai prevalecer por muito tempo. Né? Se você pensar que tem... muita instituição aí usando COBOL com flat file e tá feliz com isso, né? Quer dizer, olha, tá funcionando. Ou se a gente pensar em outros bancos de dados até muito similares a conceito de chave-valor que rodam em ambientes de mainframe, estão aí rodando, estão funcionando, né? Quer dizer,
você faz uma transação cartão de crédito, você passa por um sistema desse, tá? Não é coisa do velha, é coisa que está funcionando hoje. Tem manutenção, tem versões novas, entendeu? Tem coisa nova acontecendo nesse mundo também. É que isso fica meio, hoje em dia fica muito embaixo do radar, né? A gente não vê falar de, putz, quais são as evoluções de bancos de dados chave-valor para mainframe, né? A gente não vê isso acontece debaixo do radar, mas está acontecendo, né? A gente tem... Eu faço parte de um grupo que predominantemente é composto por pessoas da área de mainframe, né? E assim, putz, os caras compartilham paper todo dia, né? Olha, novo banco, não sei o que lá, novo isso, novo aquilo, né? O próprio DB2 da IBM, ele tem um módulo dele que é um banco de dados de documento. Então, assim, e tá rodando em mainframe, entendeu? Então, assim, cara, não dá para dizer que vai morrer, eu acho que vai evoluir. Pessoal, obrigado pela presença. E, bom,